Bom dia a todos vocês! Mais um dia na nossa jornada do recomeço, escrevendo mais um pouquinho da sua nova história. Hoje quero falar sobre o poder do equilíbrio. Sim, esse poder é muito importante para nossas vidas. Por quê? Porque são três áreas que, se não tiver ali em harmonia, você não vai conseguir viver o melhor em sua vida, você não vai conseguir recomeçar de uma maneira saudável. Vamos falar da área espiritual, a área física e a mental. Por quê? Porque essas áreas são as que os inimigos de nossas almas virão para tentar roubar, matar e destruir. Porque esse é o propósito deles, ok? Então, cuide disso, preste atenção na área que você está aí precisando mais e você vai atrás, busque ajuda se for o caso de um especializado na área e você irá superar tudo isso, ok? Apenas não desista de lutar por você. Os inimigos chegam em nossas vidas, narcisistas, para tentar tirar tudo de bom que a gente tem, enfraquecendo a gente, colocando, ó, coisas em nossa mente para que a gente acredite nas mentiras parecendo verdades, e nós mesmos acabamos fazendo coisas achando que é o bom para nós, sendo que é o pior. Ressignificar tudo isso, renovação da nossa mente. Vamos falar então do físico, do espiritual e da saúde mental. O físico, que é importante, uma alimentação saudável, fazer exercícios e dormir bem, tomar água, ir ao sol, vitamina D, tudo isso vai fazer bem para o seu corpo. Nosso corpo é templo de Deus e ele precisa que isso esteja bem para que a gente possa ser instrumento dele para agir aqui, vivendo o propósito dele em nossas vidas. Por isso, o inimigo vem com força total tentando tirar a tua saúde física, mental e espiritual para te enfraquecer e você não conseguir dar o seu melhor e viver o propósito de Deus em sua vida. Olha o quanto isso é importante. O inimigo, o que ele mais quer que você ache é que ele não existe, tá? Isso é a maior mentira dele. Por quê? Porque assim ele age e você nem percebe, fica mais fácil para ele. Cuide dessa área. Se for preciso fazer terapia, vá, faça. Cuide, ok? Pensamentos positivos, ressignifique, renove sua mente com a palavra de Deus, com as coisas que vêm de Deus, que são alimento para nossa alma, que vão somente nos fazer bem, nos fortalecer. Deus age e trabalha através de nossas vidas. Então o inimigo vai tentar destruir nossas vidas para que isso não possa acontecer, porque ele sabe que é uma grande arma divina aqui na Terra para ajudar outros a serem salvos, a virem para a luz. Ele quer ver o nosso sofrimento, ele quer ver nossa reação, eles querem ver a gente com os mesmos sentimentos que eles têm de ódio, raiva, rancor, ressentimentos, porque eles sabem que isso não vai nos permitir viver o melhor aqui nessa terra, a vida abundante que Deus já nos prometeu. Então, não dê esse gostinho, cuide aqui da sua mente, só permita vir coisas e ficar ali, que são coisas que são vontade de Deus para a sua vida. Nada mais do que isso. Se você deixar o rancor, a raiva, o ódio entrar e ficar, o inimigo já venceu sobre você. Assim é. Eles vão tentar o tempo inteiro tirar a tua paz. No momento que você reage, que você deixa a raiva tomar conta, eu sei que é muito difícil, tá, gente? Mas é possível ter o autocontrole. Busque isso que você irá conseguir. E agora vamos falar sobre a área espiritual. O quão é importante a sua fé estar firme e forte, você colocar Deus acima de tudo em sua vida. Por quê? Porque aí não tem como o inimigo entrar aqui e te trazer confusão e trocar aí o que já tem firme e forte na rocha em sua mente, em seu coração, vindo de Deus. Não tem como ele te enganar mais. Por isso que uma das coisas mais importantes que a gente aprende depois de passar por um relacionamento abusivo, pelo menos foi o que eu aprendi, é colocar a Deus acima de tudo em nossas vidas. E isso não tem preço, porque é para isso que Deus te trouxe aqui. Existe um propósito para você viver. Existe algo lindo que Deus já colocou dentro de você. O inimigo vai tentar com todas as forças fazer com que você se decepcione com Deus, que você não acredite na palavra de Deus. Se você hoje se encontra distante de Deus, não vê uma saída, se você ainda está num relacionamento abusivo, pense, você está aqui, ok? É porque você ainda tem esperança. Deus diz que se você tem um grãozinho de mostarda de fé, basta para ele agir sobre a sua vida. Então, não é por acaso que você está aqui. Deus tem um propósito maior para tudo isso e ele está agindo, trabalhando na vida de cada um de vocês. Busque orar a Deus todos os dias, agradecendo quando você acorda, antes de dormir,
peça aquilo que você precisa, seja feita sempre a vontade de Deus. Isso é muito importante, porque Ele sabe o que é melhor para nós. Nós pedimos o que precisamos, o que queremos, mas sempre finalizamos a oração dizendo: Senhor, seja feita a sua vontade acima de tudo. Porque muitas vezes a gente quer coisas pra gente que Deus sabe que aquilo não é o melhor. Então, que prevaleça a vontade dele sobre nossas vidas. Se você também sente que sua fé está enfraquecida, pede a Deus para aumentar a sua fé, porque ela vem dele. Então, que ele use a vida de todos vocês também para levar ainda mais testemunhos adiante, para engrandecer a fé e esperança de muitos que passarão em seu caminho. Hoje eu deixo aqui essa mensagem e eu desafio você a fazer uma coisinha de cada uma dessas áreas em sua vida. Na parte física, se você precisa se alimentar melhor, já começa a buscar isso sem se cobrar, ok? É um passo de cada vez e cada coisinha que você conquistar, celebre. Agradeça a Deus e continue, dê o segundo passo, depois você dá o próximo. Se você não conseguir de logo de início, não tem problema, só não vale desistir, ok? Persevere, porque a recompensa sempre vem e você vai ser usado e usada por Deus para abençoar outras pessoas nessas vitórias que você terá em sua vida também. E também na área espiritual, como eu falei aqui várias coisas, escolha o que você achar melhor, o que você precisa mais, converse com Deus, ore, leia a palavra dele, porque ele vai falar com você através disso. E é isso, gente. Eu espero ter ajudado. Espero de coração que todas essas áreas estejam aí em harmonia, em equilíbrio, cada vez mais em sua vida. Porque isso é a vontade de Deus para todos nós. E eu deixo então nesse vídeo hoje para vocês o poder do equilíbrio. Deus abençoe e nos vemos amanhã. Beijos e até lá!